Terra de Minas de hoje começa com uma tradição junina do sul do estado. Todo ano, os moradores de Cachoeira de Minas preparam uma grande festa para homenagear São Pedro. Mas antes da quadrilha, nós vamos mostrar um pouco da região. Nós estamos na região da Serra da Mantiqueira, época da colheita de café, uma das principais atividades econômicas por aqui. O grão seca nos terreiros. Da lavoura da mandioca vem a matéria-prima para a fabricação do polvilho. Nesta fábrica, uma das 15 do município, são produzidas 200 toneladas por mês. A mandioca é descascada e lavada com água corrente, movimentada pelas rodas de madeira. O amido fermenta nos tanques. O pó branquinho fica no sol, em esteiras compridas e suspensas até secar. Na cidade, há cenas típicas do interior. Cachoeira de Minas cresceu em volta da Igreja Matriz de São João Batista, na praça onde os moradores põem os assuntos em dia. Em junho, as bandeirinhas enfeitam o lugar para a festa de São Pedro. A tradição começou com o tio-avô de Roseli, que tinha o mesmo nome do santo. Doente, pediu cura e fez a promessa de todo ano homenagear São Pedro com uma grande festa. Acho que ele queria fazer alguma coisa para chamar a atenção da população, né? Então ele fez a fogueira e chamou realmente a atenção. O povo se concentrava, se reunia e comia, bebia, tudo oferecido por ele e fazia fogueira na pracinha do Rosário. 30 anos depois, os moradores buscam madeira nas áreas de reflorestamento para erguer a fogueira. Praticamente é madeira de eucalipto e madeira de lenha de café, conforme vocês viram lá. Recorre aos órgãos competentes, que a gente tem autorização, e tudo de reflorestamento. A construção da fogueira começou há cerca de um mês, um trabalho que envolveu mais de 20 pessoas. E o responsável pela construção é o Ronaldo, que há cerca de 10 anos está envolvido na montagem da fogueira, né, Ronaldo? Essas vigas, isso, elas são inteiras e é preciso que seja uma árvore bem comprida. Isso. Porque é ela que dá sustentação. É, a base é o principal da fogueira, né? E como elas são colocadas primeiro no chão? São fincadas a 2 metros de profundidade, depois já tá armada a fogueira para a gente continuar o serviço. Só você que sobe lá? Até a altura de 20 metros eu preciso de um ajudante. Acima disso aí eu trabalho sozinho. Em poucos minutos ele chega lá em cima. Para suspender os últimos feixes de madeira, um elevador improvisado com cordas e trator. A torre de 36 metros foi vista de longe, mas na hora da festa, São Pedro mandou uma chuva danada e não deu para acender a fogueira. Mesmo assim, o pessoal desta casa aproveitou a noite. Sempre nota 10 animação aqui. Começamos às 6 horas por aí, vamos ver se nós vamos até as madrugadas. Mesmo com chuva? Com chuva. Ou nós vamos tocar bem ou vamos chamar mais chuva, não sei. A música animou o encontro. Dona Giselda recebeu amigos do interior de São Paulo. A gente está aqui muito contente, né? Nesse resgate dessa cultura que a gente está trazendo para São José. E daqui a gente quer levar essa tradição para lá também. E ao som da viola, as visitas experimentaram delícias mineiras. Que comida é essa, seu Tarcísio? Essa é conhecida por quirerinha, que é uma quirera de milho. A minha esposa faz com costelinha de porco, com linguiça e repolho. É para esquentar, já que está tão frio hoje? É para esquentar, o pessoal sai daqui quente. Nesta outra casa, preparativos para um casamento na roça. Os personagens estavam todos lá, convidados por Dona Cleulaine.
Meu sonho, eu pensava comigo, eu ainda vou formar uma quadrilha, eu quero ter uma quadrilha minha. Então, há 5 anos eu reuni essa turma de amigos, chamei e há 5 anos a gente dança. O padre e a noiva, tão nervosa que nem quis muita conversa. Um calor. Calor nervosa. Tá nervosa? Tô muito. Mas por quê? Porque eu vou casar, né? Só falta ele não querer casar mais comigo. Mas o noivo caprichou no figurino, com a maior convicção. Faz 6 anos que eu danço com a noiva já. Esse ano eu vou casar. Tá bonito? Opa! Preparado. O sanfoneiro anunciou a hora marcada. Lá fora, o baile já tinha começado. Estou aqui plantada faz um tempão. Só que eu estou achando que o meu bem não vai vir para me levar no altar. E esse homem que não vem, eu não acredito. Me encheu minha filha de barriga d'água. Quebraram um pau hoje. Olha a noiva aí, gente. Desculpe o atraso. Eu tive um pouquinho ocupado. Eu estava passando água no corpo para nosso casório. Eu vou casar logo, meu bem. O casamento foi bem rapidinho. Seria medo do noivo fugir? A festa, sim, durou a noite toda. A festa de São João, São Pedro é tudo, é tradição. Sempre animada desse jeito? Sempre, todo ano. Caminho da roça aí, gente. Mulher na frente e outra atrás. Quadrilha com os passos da tradição. Olha a chuva! Cavaleiro, coroa, dama! Rodando pra esquerda! Quero ver bem a animação, hein? Todo mundo dançando!